Tanta mágica.
trambólica. O nome dessa próxima canção é Discutindo.
caminho veio os que nasceu. Pico da flow, eu disse pico da flow. Desabrochou em mim e se fez assim a lenda. Esse é o primeiro show do ano da Hierofante Púrpura, por mais incrível que pareça. Tipo, melhor momento pra fazer o primeiro show do ano, né? Tipo, dezembro. Detalhe que a gente tava num hiato de 4 anos. Vem todo aquele papo de bolso, quer dizer, de pandemia, tá ligado? Aí foi foda, foi muito cruel. E agora eu tô de volta aqui, substituindo minha querida, minha amada Helena Duarte, que sempre, por 10 anos, me acompanhou aqui no Contrabaixo. Eu queria homenageá-la hoje, esse show é pra você, Helena. Que você me incentivou a estar aqui hoje, que você abençoou o Sérgio, tipo uma espada Excalibur, você pegou o baixo e falou, você pode tocar. Aí o Sérgio falou. E o Goomer, nosso parceiro aí de várias bandas, lá de Mogi, Topsy Turvy, Operação Prato, Drama em Crise, todas as bandas de Mogi lá da cena lá, vocês podem conhecer que as bandas são massa pra caralho. E essa aqui é o Hierofante Púrpura, em atividade desde 2005. Valeu, gente, um brinde a todos vocês aí, obrigado. O nome dessa próxima canção é A Lua Acalentadora. Acalenta a lua. Thank you.
Thank you.
Folhas fantásticas guinadas dramáticas. Arranque-me os dentes, é o abraço da serpente. Tomados pelo nada, um lapso de emoção. Segue a presa enjaulada, injusta condenação. Thank you.
Bom, gente, valeu. Esse foi o Hierofante Púrpura. A gente vai tocar a saideira aí pra vocês. Ela se chama O Naipe Errado. E é isso aí. Obrigado. Valeu demais aí, Baralto, pelo convite. Vamos que vamos. Valeu, meus amigos presentes. Todo mundo geral aí. Até a próxima. Esse aqui é O Naipe Errado. Bora.
baixo, no baixo, São Danilo. Essa foi a Aerofonte Murmura, obrigado. Valeu, Barato! E aí, já tem madrugada ainda pra arrebentar todo mundo aí. Valeu, gente, é nóis.